Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Koff. E hoje, galera, estamos aqui para mais um episódio de Edunossauro, galera! E, pessoal, hoje eu acho que a gente vai dar vida ao nosso lindo dinossauro, porque eu tô com DNA aqui, gente! DNA! E eu descobri para que serve essa Story Table aqui, galera. Vou mostrar para vocês que é um negócio bem simples, mas divertido. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Bum! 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 Eita, nós! Pum! Pum! Galera, são quadros, tipo, mitológicos. Quadros muito da hora. São quadros que valem a pena deixar aqui na nossa parede, porque são mitológicos. Eu tenho 10 aqui, né, gente? É quadro pra caramba. Vou tentar colocar um maior aqui, ó. Não tem maior, gente. Ferrou. Tá, vou deixando pequenininhos aqui, ó. Por enquanto, ó. Vamos encher de quadro aqui, ó. Beleza, enchemos de quadro. E aí, ó. Temos quadros mitológicos. Beleza. Galera, o que a gente vai fazer hoje, então? Pra gente dar vida ao nosso dinossauro, né? A gente precisa do quê? A gente precisa fazer um vat. Um vat. A gente precisa fazer essa maquininha aqui, ó. Culture vat. A gente vai usar o quê? Vai usar um negócio do cacto, né? Vai usar um cacto. Vidros, balde de água e iron, né, galera? Só que eu andei vendo aqui, eu tô precisando de iron. Tá complicado, gente. Tá complicado. Iron tá precário aqui. Eu usei iron pra caramba, então... Meio que acabou os irons daqui. Eu preciso fazer ferramentas novas, né? Então, vou fazer assim. Vou fazer assim. Peraí. Deixa eu ver se tem algum iron aqui. Não tem nenhum iron. Ferrou. Deixa eu ver nos fornos. Opa, 18 iron. Levamos sorte aqui, ó. Beleza. Beleza, 18 iron. Dá pra fazer, então, uma espada. Vamos fazer uma espada com esses irons. Beleza. E vamos fazer uma picareta, né? Porque picareta a gente não tem. Picareta a gente vai usar pra caramba. Pronto. Agora, galera, a gente tem que fazer o quê? Tem que procurar, né, as coisas pra fazer essa máquina. Porque com essa máquina aqui, a gente vai dar vida ao nosso DNA, galera. Porque enquanto a DNA, a gente não pode fazer nada. E outra, né, vocês me falaram nos comentários aí que a Dinopédia só serve quando tem um dinossauro. E é verdade, só serve quando tem um dinossauro. Então, pra isso, a gente vai ter que fazer o nosso dinossauro ganhar vida, né? Então, vamos colocar aqui nossos itens que a gente não vai usar por enquanto aqui, né? Deixa eu levar essa calça, vai que a minha quebra. Deixa eu colocar nesse outro. Beleza, beleza, beleza. Beleza. Pronto. Tô quase colocando. Aí, pronto. Pronto, tem 14 iron. Mas mesmo assim, se eu ver iron, eu vou pegar, entendeu? Porque iron tá precário. Pronto, eu troquei a porta também, né, galera? Porque um creeper já entrou aqui, já explodiu minha casa. Então eu tô louco com esse creeper. Vocês não tem noção de quanta raiva eu tenho esse creeper. Então, eu já peguei e troquei. Pronto. Agora a gente vai precisar do quê? A gente vai precisar encontrar um deserto. O deserto eu não vi por nenhum lugar aqui ainda, galera. Eu não vi nenhum lugar. Eu vou pegar o meu morcego, então. Porque com o morcego a gente consegue voar, né? E é mais fácil a gente encontrar. E os bichos não vai, sei lá, não vai tentar matar a gente. Porque a gente vai estar no ar, né? E os bichos não matam a gente no ar. Então, vamos lá. Vamos ver se a gente encontra pelo menos um deserto aqui pelas redondezas. Aqui, ó. Aqui tem um, mas eu não sei se tem cacto. A gente tem que levar sorte, hein, galera? Ó. Não tem cacto, ferrou. Preciso só de um, gente. Um cacto só já vai resolver o nosso problema. Aqui, não tem? Não tem também. Nossa, cacto tá bruto, hein? Tá bruto de a gente encontrar. Tá, eu vou atravessar esse rio. Vou atravessar esse rio, porque talvez a gente encontre alguma coisa aqui. Nada aqui. Aqui é gelo. Ferrou, gente. Ferrou. Cacto vai ser uma coisa bem difícil da gente encontrar. Deixa eu ver. Eu vou pegando os trigo também, porque a gente vai usar pra caramba. Então, aonde que eu ver que tem esse negócio que eu vou pegar também. Aí, beleza. Cana de açúcar, né? Não é trigo, não. Meu Deus, trigo é o que a gente planta pra fazer pão, Edu. Você tá meio louco? Vamos lá, então. Eu só preciso de um cacto, gente. Um cacto só. Se eu não encontrar o cacto, ferrou. Outra coisa também, né? Eu acabei esquecendo de trazer um balde. Mas a gente vai precisar de leite também, de vaca. Leite de vaca. Tá, deixa eu... Só matar esse porquinho aqui. Porquinho. Pra pegar a gente pegar carne, né? Caso precise de comer e acabe minhas cenouras. Vamos lá. Ih, eu acabei virando porco. Tá, vamos virar morcego de novo e procurar essa merda desse cacto que eu não tô encontrando, gente. Não tô encontrando esse cacto. Tô ficando louco já. Tô ficando louco. Eu preciso encontrar esse cacto quanto antes. Quanto antes, que esse cacto é importantíssimo. E ó, ferro também a gente não encontrou. Eu vou ter que minerar um pouquinho. Pera, deixa eu... Deserto? Não, não é deserto. Mas pera, pode ter um cacto aqui. Pode ter um cacto. Deixa eu tirar essas nuvens, né, gente? Deixa eu tirar essas nuvens, que essas nuvens ficam aqui, ó. Quando eu vou tirar as nuvens, você vai em clothes, aqui, clothes, e deixa off. Beleza, vamos tirar as nuvens pra não atrapalhar. E aqui parece ser uma dungeon, gente. Parece ser uma dungeon. Eu acho bom a gente entrar, né? Eu acho bom a gente entrar. Vai que tem alguma coisa boa. Eita, nós! Olha o tanto de teia! Por que tem tanta teia assim? Caramba! Nossa, eu não sei de onde que veio tanta teia, mas tem teia pra caramba, então é bom a gente usar. Deixa eu subir pra superfície. Opa, tem um baú ali. Tem um baú, ferrou. Ferrou, não consigo sair. Ai, boa, vamos lá.
Deixa eu só comer uma cenoura aqui pra gente não morrer. Tem... Ah, é uma aranha aqui, ela nasce debaixo d'água. A dungeon bugou, eu acho. E ela acaba nascendo debaixo d'água. Deixa eu ver o que tem aqui. Livros, vou pegar tudo rapidão aqui. Depois eu vejo o que tem lá em cima. Porque a gente tem risco de morrer. Vamos lá, pegar aqui. Isso aqui não é baú, não. Aqui é baú, baú. Boa. Vamos pegar rapidão, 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 rapidão. Boa, agora a gente sobe. Ai, caramba, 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 tô morrendo. Boa, vamos. Subimos e eu ainda não encontrei o cacto. Não tem nenhum cacto. Nenhum cacto por aqui. Ferrou, né? Ferrou, né, gente? Ferrou. Tá, eu vou ver o que a gente pegou ali naquela dungeon. Que bugou, né? A dungeon tá dentro do mar. E acabou tendo um monte de teia de aranha. 21 linhas, né? É bom que a gente vai ter um lugar pra pegar linha, caso precisar, né? É, deixa eu ver. A gente pegou esse Broker's Ender Figure, que eu não sei o que que é. Não sei o que que é, mas dá pra servir de carvão. Uma cela, né? CDzinhos de música. E mais Iridium Ore. Nossa, Iridium Ore a gente tá achando pra caramba. Livro encantado, chama um, boa. Se caso a gente precisar pra colocar em algum arco, a gente vai ter. E por enquanto, eu não encontrei ainda a merda do cacto. Não encontrei a merda do cacto. Temos que dar mais uma voltinha aqui, gente, pra encontrar esse cacto maldito. Porque não tá dando. Tá, eu vou fazer o quê, então? Vou descer aqui, pegar essa árvore aqui rapidão. E vou catar iron, vou catar iron. Porque a gente precisa de iron, gente. A gente precisa de iron pra fazer um balde. E se a gente encontrar uma vaca, assim, por algum motivo, a gente vai ter que pegar leite da vaca. Porque pro dinossauro nascer, galera, a gente vai ter que dar um pouquinho de leite pra ele, entendeu? Na verdade, tem que dar um pote inteiro de leite. Então a gente precisa encontrar iron aqui, nessas ravinas aqui por perto. Que é uma coisa que tá bem complicada aqui nesse modpack. Iron tá bem chato de encontrar. Eu vou fazer assim, então. Eu vou encontrar o iron e o cacto, né? Vou andar bastante aqui. Vou encontrar... Eita, tem uma dungeon. Uma dungeon? Pera. Não, o que que é isso? Encontrei o cacto. Encontrei o cacto. Boa, galera. Boa. Encontramos o cacto já. Cacto pra caramba. Cacto pra caramba. Eu só tenho que tomar cuidado pra não morrer aqui, né? Porque tá perto dos bichos. Ó, beleza. Vou pegar o... Ai, Creeper. Explodiu em mim. Ferrou. Ferrou. Leg. Pronto. Agora eu só preciso do iron, né? Só preciso do iron pra gente fazer as coisas que a gente precisa fazer. Tô a 700 blocos da minha casa, galera. É longe pra caramba. Longe pra caramba mesmo. Então eu vou fazer assim, então. Eu vou procurar o iron aqui, né? Na verdade eu vou voltar pra casa. Vou voltar pra casa. Aproveitando que eu já tenho um cacto já, né? Vou voltar pra casa. E quando eu chegar lá em casa, eu volto, beleza? Então, já volto. Bom, galera, voltamos. A gente tá aqui em casa já. Eu tô aqui com os cactos, né? Eu vou colocar ele pra ferver. E também peguei alguns irons, né? Algumas pedras, porque a gente vai usar pra caramba. E o leite, eu também já encontrei. Tá aqui no nosso inventário aqui o leite que a gente vai utilizar pra fazer o nosso dinossauro, né, galera? Então vamos fazer o quê? Vou pegar os irons que eu tenho fervido aqui já começar a craftar o que a gente precisa. Areia, também peguei areia. Deixa eu colocar aqui no forninho, areia, né? Vamos colocar no forninho. Beleza. E eu preciso só do iron. Cadê o iron que eu tinha pegado? Eu não sei onde que eu coloquei. Ah, tá aqui nesse baú. Aí, beleza. 14 iron. Já vai dar pra gente fazer pelo menos o que a gente precisa. Vamos lá então, a gente precisa de um cacto, né, que é tipo verde do cacto, né, não sei como fala isso aqui em inglês. Mas tá escrito verde do cacto. Precisamos de um balde d'água. Água eu acho que a gente não tem, deixa eu ver se tem algum balde aqui sobrando. Peraí, aqui ó. Beleza, um balde de água. Alguns vidros, no caso 4 vidros, né. Eu acho que é isso, 4 vidros, isso mesmo. 3 irons e um negócio do cacto, né? Que a gente vai pegar aqui agora. Então vamos esperar só aqui o vidro já ferver, porque só falta mais um. Beleza. Vamos. Ah, vidro, vai. Vai, vidro. Vamos lá, beleza. Temos o vidro já. Agora a gente faz o quê? Coloca o verde do cacto, o balde, os 3 irons e os vidros nas laterais. E pronto, temos o Culture Vet, galera. Culture Vet, eu acho que é assim que fala. Vamos colocar aqui do lado aqui da nossa analyzer, né? E ele vai ficar aqui. E agora, galera, o que a gente vai fazer pro nosso dinossauro meio que criar vida? Ele não vai criar vida agora, né? Ele não vai criar vida agora, que não tem como, né? Então a gente vai fazer o quê? Vamos colocar aqui o nosso DNA e aqui embaixo colocamos o leite dele. Ele vai encher essa partinha aqui, ó, e vai começar vagarosamente aqui, galera, criar um ovo de dinossauro. Meu Deus, vai demorar pra caramba. Eu acho que se eu ficar aqui, eu acho que uns 5 minutos, vocês não vão ver a marquinha dele ainda. Ah lá, apareceu já, tá vendo, ó? Tá vendo? A pontinha já foi criada já, ó. A pontinha já foi criada, então demora pra caramba. Enquanto isso, a gente vai fazer o quê? Eu preciso de algumas barras de ferro. Barras de ferro. Vamos ver como que a gente crafta. Aqui, ó. Dá pra craftar bastante com isso aqui, por enquanto, né? Que a gente vai usar pra fazer a nossa jaula. Primeira jaula que a gente vai usar pra fazer. Beleza? E também preciso de porta. Porta de ferro, deixa eu só checar como que crafta, né? Porque eu não lembro os crash assim de cabeça tão rápido. Ah, porta é a mesma coisa que porta de madeira. Agora que eu lembrei. Vamos lá, só preciso de mais iron. Mais iron. Cadê mais iron? Aqui, mais iron. Beleza. Vamos fazer uma porta. Pronto, uma porta. E também fazer mais grade. Pronto. Acho que aqui já tá bom de grade.
Deixa eu só deixar fervendo uma pedra, né, galera? Porque daí a gente já vai poder... A gente já vai poder fazer o botão, né? Que pra gente abrir a porta. Então vamos lá, deixa eu só fazer aqui. Pronto. Agora a gente vai ter que fazer a nossa jaula enquanto o negócio ali tá virando meio que um ovo, né? Porque, por enquanto, ele não é um ovo. Em off, né? Eu já meio que planei esse terreno aqui, porque o nosso museu vai ser daqui pra lá. Entendeu? Daqui pra lá. Então vamos fazer a nossa jaula aqui, começando por aqui mesmo. Ó, eu trouxe algumas pedras já. Vou fazer um tamanho meio bom, né, pro dinossauro ficar, porque o dinossauro tem que ficar num espaço bom. Porque se ficar sem espaço, é chato, né, gente? Então tem que deixar um espacinho bom pra ele voar, pra ele se divertir e tal. Se bem que eu não sei se ele vai voar agora, né? Eu não sei se o meu, o dinossauro que eu peguei, ele voa. Mas vamos deixar um espaço legal pra ele. Vamos lá, então. É, aqui tá bom já, aqui tá bom. Aí, ó. Aqui. Pronto. Agora a gente só precisa das grades, né? Pera aí, deixa eu só quebrar isso aqui, que o negócio ficou feio aqui, gente. O negócio ficou feio, vamos lá. Aqui, aqui, pronto. E aqui eu acho que dá pra ficar a nossa porta. Tem que contar aqui, só que eu tô com preguiça de contar, gente. Depois eu conto. Depois eu conto pra ver onde que dá pra colocar a porta certinha. Pera aí, deixa eu colocar as gradinhas aqui. Beleza. Mais gradinha. Eita, nós. Aí, pronto. Vamos lá. Aí, tá quase. Tá quase, galera. Tá quase pronto aqui. Ah, vai faltar grade. Vai faltar barra de ferro. Vamos lá fazer mais, então. Vamos lá fazer mais. E aí a gente já termina ali a nossa primeira jaula de dinossauro. Eita, aí, beleza. Deixa eu ver os iron, tá fervendo? Cadê os iron? Tá aqui, fervendo aqui, ó. Pronto, vamos fazer mais a grade. Vamos fazer mais grade aí. Acho que aqui já, tá, já dá já pra gente fazer. E pegar mais pedra, né? Porque eu acho que as pedras vai faltar. Vai faltar mesmo. Vai faltar mesmo, gente. Vai faltar mesmo. Ah, não vai faltar não. Acho que não vai faltar não. Enquanto isso, ele tá fazendo já, ó. Tá fazendo. Enquanto isso, a gente vai lá terminando a nossa jaula. Vamos lá. Aí, beleza. É agora, gente, é agora. Tá quase completando aqui a nossa primeira jaula. Tá meio improvisada, né? Porque o museu, vocês sabem, o museu é pra ser bonito. Mas no começo, assim, pro dinossauro nascer, vai ter que ser aqui mesmo. Porque ele tem que criar a vida e tal. Depois a gente vai trocando ele com... vai trocando ele de lugar com a Gravity Gun e tal, esses negócios assim. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui certinho pra não dar nenhum erro, né? Vamos lá. Aí, pronto. Eu acho que aqui ele não sai mais. Porque eu tenho medo dele escapar, entendeu? Quando ele ficar grande. Então vamos deixar ele aqui, ó. Pronto. Aqui eu acho que já dá, já. Eita, não tá farinha. Aí, foi. Pronto. Acho que aqui já dá. Aqui já dá mesmo, hein? Aqui já dá mesmo, hein, gente? Será que eu coloco a porta pra cá ou pra lá? Eu acho que eu vou colocar pra cá. Pera, é aqui mesmo, aqui mesmo. Deixa eu ver quantos blocos tem aqui, pera aí. Deixa eu ver. Vamos contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, então vai ter que ser 6 no caso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai ter que ser portas de duas, né? Eu não contei antes, agora ferrei. Tem que fazer duas portas de iron. Então vamos colocar as duas portas aqui, ó. Aí, pronto. Pronto. A gente vai fazer o que então? Vamos colocar uma porta aqui. Uma porta aqui. E depois a gente pega e faz outra porta. Vou fazer agora. Vamos fazer agora a portinha aqui, ó. Portinha. Cadê o iron? Não tem iron. Aí, tem iron sim. Cara, vamos fazer outra porta aqui. Beleza. Aí, pronto. Agora a gente vai lá e coloca a porta. Já temos a primeira jaula, né, de dinossauro. Nossa primeira jaula improvisada aqui. O primeiro da série, né? Acho que o primeiro dinossauro também. Aí, ó. Só colocar pedras aqui em volta, aí. E eu acho que dá pra trocar aqui também, né? Vai ter que trocar aqui, porque senão não vai ter como a gente abrir a porta com o botão. Então vamos colocar aqui e colocar aqui também. Senão fica feião também, né, gente? Aí, ó. Pronto. Agora tá certinho. Nossa primeira jaula está feita. Nossa primeira. Precisamos de botão, né? Senão não tem como abrir a porta. Ferrou. Vamos lá fazer, então. Vamos lá fazer. E ver se o dinossauro, se o ovinho de dinossauro já tá pronto, né? Eu acho que já tá pronto, hein? Eu acho que já tá pronto. Vamos ver. Boa, galera! Boa! Pycerotaurus. Como que fala? Cepalossauro. Isso. Eu não lembro qual dinossauro que é. Sério. Não sou lembrado. Mas eu tenho que lembrar. Depois eu tenho que ver lá no Google. Pera aí. Eu vou fazer botão de madeira mesmo, né? Vou fazer botão de madeira, porque senão vai confundir tudo. Confundir tudo para Paranauê, vai. Vou fazer botão de madeira aqui mesmo. Vamos lá, então, galera. Vamos lá. O que eu tenho que fazer aqui mesmo? Ah, lembrei. Vamos lá agora para nossa jaula. A gente já tem o nosso ovinho de cepalossauro, né? É assim que fala? Cepalossauro. Complicado de falar, hein? Complicado. Beleza, deixa eu abrir a porta aqui. E aqui para abrir para sair. Pronto. Galera, a gente já tem, então,
o nosso primeiro ovo de dinossauro. É aqui que ele vai ficar, entendeu? É aqui que ele vai ganhar vida, aqui que ele vai nascer. Então, a gente vai ser meio que a mãe dele, né? A gente vai ser meio que a mãe dele. E quando ele nascer, galera, eu quero ter um nome pra ele já. Então, você que tá assistindo o vídeo agora, você que gosta da série, pode deixar sugestão de nome aí, que eu vou pegar um nome bem legal e vou dar aqui pro nosso dinossauro. Pode ser, então? Pode ser? Eu não vou colocar o dinossauro aqui no chão agora, não, porque eu quero que ele nasça em vídeo, entendeu? Porque quando ele nasce, ele meio que dá um aviso no chat, tipo assim, o seu dinossauro nasceu. Então, no próximo vídeo, galera, eu vou colocar ele no chão, no começo do vídeo, e eu vou ficar o vídeo inteiro fazendo as coisas que a gente tem que fazer, e vamos esperar, né, que ele nasça no vídeo, beleza? Então, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês todos tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like, e não se esqueça aí de deixar o seu favorito. É nóis, galera, o vídeo vai ficando por aqui, tenha uma ótima tarde, valeu, falou e fui! Hey!